Olá família, bem-vindos a mais um vídeo. E no vídeo de hoje estamos aqui com aquela treta épica. Hoje teremos todos os alfas contra um giganotossauro. Ambos, todos estão no nível 1, galera, olha. O giga tá no nível 1, opa, não tá dando pra ver não. Aqui ó, giga nível 1. Todos os alfas também estão no nível 1, galera, ó. Todos. E sem mais delongas, vamos pra batalha, que é o que vocês querem ver de verdade, né? Eles, então, bora começar. E eles estão já começaram, hein? Eita. Nossa, o Giga não aguentou. Agora teremos um Giganotossauro nível 75, galera, contra os outros todos nível 1, os alfa. Então vamos começar sem mais delongas. Valendo! Eita, meu fono agora saiu, hein? Olha. É, infelizmente não deu pro nosso Giganotossauro. Agora teremos o Giganotossauro nível 750 contra os outros nível 1. Valendo! Vamos ver quem vai levar essa agora, hein? Nossa, ele conseguiu matar quase tudo. Agora o Giganotossauro está no nível 2625 e ambos estão, os outros estão no nível 1, ok? Então vamos começar o próximo lendo. Como o Rex foi embora e a gata não saiu, colocamos outros. Vamos ver quem vai ganhar essa agora, hein? É, dessa vez o Giganotossauro levou a melhor. Agora teremos um Giganotossauro nível 100 e um Titanossauro nível 1. Vamos ver quem vai levar melhor. Já deixe nos comentários se você está gostando. Hashtag tô gostando. Valendo!
Nossa, o Titanossauro ainda ganhou do Gigantossauro. Gigantossauro, cara. Ele tava bem cansado, você viu? Que o Titanossauro, ele dá alguns ataques e cansa, cara. Por isso que ele ficou recebendo muitos golpes do Gigantossauro. Assim que ele recuperou, ele deu mais um golpe e o finalizou. Agora, um Mega Rex nível 1000. O Titanossauro nível 1, cara. Que é o único nível que eu posso colocar nele aqui. Então, bora ver quem vai ganhar essa. Valendo! Nossa, o Alpha Rex conseguiu! Então, galera, esse vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, vou deixar uma meta de 350 likes para a próxima parte, ok? Então já se inscreva no canal, ative o sininho das notificações para estar tendo vídeo todos os dias do canal. Então tá saindo 3 vídeos por dia, ok? Então se inscreva no canal, ative o sininho. Falou, até as próximas e fui!